minha galera. Essa semana nossa tribo vai pegar a BR para conhecer um área de preservação ambiental bem perto de Jequié, o Parque Nacional de Boa Nova. Vamos nessa! Informação importante aí para quem vai fazer trilha, utilizar sempre o isolante e essa camada de EVA, que não só protege da temperatura do chão, como também dos raios que eventualmente podem alcançar a sua barraca e você pode morrer eletrocutado na tempestade. Acampamento tem que ter fogueira, viola e cachaça. Tá pronta! Essa experiência todo mundo tem que ter pelo menos uma vez na vida. Bora acampar, galera! Vamos pra natureza! Galera, começamos agora o processo de desmontagem da barraca. Vamos agora partir para o café da manhã aqui no rancho e depois a gente vai partir para a nossa trip. Este canivete aqui é ideal para as trips porque ele é preciso, ele tem esta serra caso você vá comer rapadura. E aqui também é, se a Kombi, os vidros ficarem fechados, travados, a gente dá uma porrada, quebra o vidro e aí todo mundo tá salvo. E tem isso aqui também para cortar a corda que amarra a gente na Kombi, chamado cinto. E é isso aí, viu? Compre uma dessa, tô vendendo, viu? Mercado Pago. Valeu, galera. Fabiano, o que que tá fazendo aí? O segredo é repolhar, segundo seu Anísio. Tô repolhando. Ele quis dizer recolher, né? Ele falou repolhar. É recolher, ó. A gente tem aqui duas unidades de conservação, né? É o Parque Nacional de Boa Nova e o Refúgio de Vida Silvestre, que somados dá mais ou menos 27,5 hectares de área preservada, né? Muita cachoeira, muita biodiversidade. Temos da Caatinga à Mata Atlântica, né? E isso faz com que a gente tenha aí uma grande variedade de aves, que hoje de 827 espécies de aves que existem na Bahia, já foram catalogadas aqui mais de 458. Isso atrai um turismo mundial, né? De observação de aves para o município. E qual é o roteiro que você sugere para a gente fazer hoje aí, que está começando, como é? Hoje a gente tem Cachoeira de Olindino, Cachoeira de Roseno. Aqui no rancho a gente tem um aquatrek, que é um passeio que a gente faz por dentro do Riacho de Morante.
estamos aqui no Rancho Morante, aguardando você para vir interagir com a natureza. Vem pro Rancho Morante. Ah, se eu não tivesse esses dotes de costura. Falando a verdade, falando a verdade, não deu baba. É o que chute moderno isso aí. Cuia batida. Menos técnica. Quando a gente vai pular a pedra, aí você usa. Eu uso mais a bota porque pula a pedra e quando você tá com a carga maior, o corpo tende a balançar e você pôr seu tornozelo. Que vamos. Chegar ao Nirvana. E aí, galera? Então, o roteiro é: primeiro a gente vai na Cachoeira do Olindino, depois Roseno, e se tudo der certo, 7 de setembro para finalizar o dia. Valeu! Cachoeira do Olindino, Boa Nova, Bahia, Brasil. Chegamos no primeiro paraíso sensacional, como vocês podem ver, Cachoeira do Olindino. Estimado em mais ou menos uns 30 metros de altura, pura adrenalina, pura diversão. Vamos conhecer! Essa cachoeira aqui, a característica dela é esse poço exuberante, muito grande, 80 metros de poço, mais de 30 metros de queda d'água, e hoje está com pouca água, né? Porque quando está de tempo mais chuvoso, o volume de água aumenta bastante e o nível aqui do poço também aumenta. Então é... bate em qualquer cachoeira da Chapada. Boa Nova, né, cidade que fica a 440 quilômetros de Salvador, ela tem uma beleza natural exuberante, né? É por essa natureza linda, e tem observatório de pássaros aqui. Inclusive tem uma águia branca que ela vem do Chile para cá também, que é possível se observar. É, tem muitos turistas que vêm, né, do exterior, até fica aqui em Boa Nova para poder fazer essa observação dos pássaros. E é bom para quem gosta de fazer aventura, esportes radicais, de bicicleta e tal. Então, aqui tem catalogada quase 50 cachoeiras, 800 nascentes, aproximadamente nascentes, é a chamada Terra das Águas, né? Estamos chegando aqui agora, galera, na Cachoeira do Roseno. Olha que maravilha! Meu Deus, que coisa fantástica! Que mosca na sopa! É tudo de que é, facinho acesso, 20 minutos de caminhada e já estamos aqui no paraíso. Só vim para conhecer. Descemos, duas cachoeiras, uma subidinha boa. Estamos indo para a terceira. Nada melhor para retratar uma devassa. Um beijo, galera! Infelizmente, a gente não vai poder seguir até a cachoeira 7 de setembro. O PC ficou um pouco com fome, o Fabiano cansou um pouquinho. A gente parou aqui no topo da Cachoeira do Rosário pra gente preparar um rango. Aqui o tempero para o molho vai ser molho branco com atum e sardinha. E a gente tá com a gordura aqui, bacon, cebola e alho. Vai ser o nosso prato, macarrão. Alá, Boa Nova! Creme de leite. Creme de leite para quebrar. Preto. Sal, fica fresco. Mas a gente vai botar o creme de leite na hora de arrematar o macarrão, no final. Já botou. Eu que não sabia que o momento era esse. Boa Nova, valeu, galera. Agora fica os melhores momentos da nossa trip. Valeu!